Sobre um assunto bem legal, que é, solo em oitavas, né? Vocês estão vendo, essa música, eu toquei, é um clássico, né, do jazz, onde foi interpretada pelo Pat Martino. Então, essa música eu fiz toda em oitavas. Mas antes da gente, eu mostrar para vocês como faz essas oitavas, eu quero que você vá ali, no curtir, curta esse vídeo e se inscreva no meu canal, tá? E para estar sempre recebendo as minhas dicas aí. Então, vamos lá. A primeira dica é oitava, já diz, né? Você vai sempre trabalhar em oitavas. Por exemplo, eu tô em Lá menor agora, né? Ó, então Lá e Lá. Se fosse Lá maior, Lá menor. Certo? Sempre oitava. Aqui, na quinta corda, oitava, ela é sempre três casas, ó. Na quinta, na sexta corda. Na quinta corda também, ó. Três casas, ó. Ré e ré, ó. Aí na quarta corda pra segunda, é sempre quatro casas, ó. Então. E na terceira, quatro casas, ó. Então, qual é a dica que eu dou? Sempre, sempre três casas, três casas, quatro casas, quatro casas. Só que eu nunca faço um dedo três assim, ó. Faço sempre o dedo 4. É melhor, eu só mudo o dedo 4, ó. Eu mudando 3 e 4, ó. Então eu faço assim, ó. Ó. Aí aqui. Então, Lá, Lá. Ré, Ré, Sol, Sol, Dó, Dó. Então, na sexta, na quarta corda, sempre 3 casos, ó. Da quinta pra terceira, 3 casas. Da quarta pra segunda, 4 casas, ó. Dedo 4. E, tá? E existe agora o macete da mão direita, que é o mais importante até. Então, por exemplo, quando você toca existiu um guitarrista chamado Wes Montgomery. Em 1950, 1960, ele usava muito essa técnica. E na mão direita, existem duas maneiras. Você pode fazer um dedo molecado ou uma palheta. Uma palheta ficaria assim, ó. Tá? Só que a questão é o seguinte, você nunca bate nessa corda e nessa. Separado, você bate junto. Aí agora me diz uma coisa, a pessoa vai dizer, pô, mas como é que eu vou bater nessas duas cordas sem bater nessa no meio? Ó. Aí o macete é esse. O macete é o seguinte. Esse dedo número 1, você deixa ele meio deitadinho pra abafar essa corda. Entendeu? Deixa ele meio erradinho mesmo, assim, pra abafar, pra encostar. Então, ó. A partir da hora que você abafa essa corda, ó, só saem essas duas que estão apertadas. A outra tá abafada, então, ó. Ó. Aí não sai, aí você pode bater as três cordas, só saem duas. Ó. Ó. Macete, tá? Então, eu só tô
cantando mesmo as duas. Tô batendo na esquerda e na mão direita, mas só duas tá saindo sol. Tá vendo? A escala, eu sigo exatamente a escala normal. Ó. Só que, ó, sempre em oitavas, ó. Pode fazer essas oitavas qualquer escala, pentatônica, diatônica, Bruno, que é a menor harmônica. Tá, tô dando um exemplo, né? E agora o polegar, em vez de você fazer com a palheta, você faz com o polegar, a mesma coisa, ó. Fica mais abafadinho, né? Fica mais. Não fica tão brilhoso, né? Ó. Lembra? Quando eu tô na quarta corda, eu abro uma, duas, três casas a mais, ó. Quando eu vou pra quinta corda, eu já volto uma casa a mais. Então, né? Eu abro duas casas e na quarta corda, três. Na terceira também, ó. Eu só mudo o dedo aqui, ó. Eu só mudo esses dois dedos, um e quatro, tá, ó. E o polegar, usando, três cordas sempre, ó, e tocando somente duas, porque o dedo número um abafa a outra. Então, essa é a dica, tá, pra vocês aí que estão querendo tocar em oitavas. E agora eu vou fazer o meu merchan, tá, e quiser conhecer os meus cursos, né, no link, na descrição do YouTube, ali tem todos os meus cursos, tá? Pra quem não tem conhecimentos gerais do instrumento da guitarra, eu tenho um curso muito legal chamado Fundamentos da Guitarra, que é onde eu ensino você dominar o braço inteiro da guitarra, com todas as escalas, com todos os arpejos, com todos os acordes, tá? Harmonias. Então, nesse curso Fundamentos da Guitarra, você vai ter um domínio total do instrumento. E eu tenho também o curso de Improvisação Básica, improvisação básica, ele serve para qualquer pessoa que já toca. Não quer dizer iniciante nem avançado, ele é para. São exatamente também, praticamente, fundamentos que você tem que ter para ser um bom improvisador. Então, improvisação básica é um curso bem legal também para você que está querendo improvisar. Tá? Ele tem o domínio do improviso. Aí tem dois livros também, o Segredo dos Mestres, Menor Melódica, e tem o Estudo da Aproximação Cromática. Então, abaixo ali, vai lá e dá uma olhadinha nos meus cursos aí. Então, é isso daí, tá? A dica de hoje foi solos em oitavas, né? Ou seja, né? Então, beleza, galera? Um beijão a todos aí e até o próximo vídeo. Isso aí, valeu. Beijão a todos.